Ramad. Agora vai. Beleza. Maluco, que Começa a voar. velho. Voando. Ninguém tá gravando essa bosta agora. Porque vai. Ctrl Shift R, pô. Os roncos que eu vi agora é do Rodo, velho. O Rodo tá roncando aí? Tá, Tá, velho, cara. fica Por isso que a escutando. gente tá gravando. Deixa eu ver. Daqui a pouco eu solto um. Daqui a alguns 2 minutos ele ronca de novo. E o Wesley, cadê? Hoje já? Wesley vazou também, o Paulo também ficou dormindo. Cadê o Rodo? Camilo também faz tempo. Eu já vi da final dele. Já ele ronca de novo. Eita! Olha pra. Caramba! Porra, que é isso? Kobayashi, meu? Você quase que O tomou. cara é meio louco, É o né? Kobayashi com o Ele Rosberg. tacou pra cima. O cara é louco, velho. Cara, eu acho que se ele tem um carro de ponta, ele consegue pelo menos ganhar algumas corridas. Tem uma entrada de ar ali né? na frente do... É, do- ela tá com esse duto de ar aí da Red Bull. Agora eu vi isso. Ih, olha o Raikkonen. Olha lá, vai. Não vai bater. Esses dois aí. Quem que ele tá? Do Kobayashi ou do outro lá do... Porque o Raikkonen é loucão. O Kobayashi também. É merda, né? É, tô sendo o Kobayashi, não tá por cima do... Pô, qual é o complemento do Kobayashi? Eu volto pro final agora, ó. Pérez. Pô, até que enfim os caras soltaram outro. É. Ah, o Weber agora indo pra cima do Hamilton, velho. Nossa, o Weber tá bem mais rápido. Cara, é o que eu... Chegou na fuga. Agora vamos ver se ele consegue manter. Quando... Nossa! Aí. Tá o RBR no meio. Nossa senhora! Que foi isso, cara? Eu tô vendo Não, que foi isso, cara? Mano, O Rodo roncando. é o Rodo que tá roncando aí, velho. Vocês estão indo igual uns macacos, velho. Ai, caralho, mano. O Rodo capotando no microfone, velho. Isso que o microfone tá no nariz dele ainda. Né? Maluco, velho. Poxa, moleque, olha isso. Porra, mano, isso foi foda, velho. Aí, ó. Continua gravando bosta. Tá gravando, hein? Ó o Vettel fazendo a volta mais rápida. O carro da RBR, Putz, cara, o cara no meio virou do 1,29. sprint fica bom. Olha lá o Vettel, vai, Vettel. Ganhar a corrida, acho que o Vettel não ganha, cara, só se o Button errar. É bonito mesmo, perder uns 2, 3 segundos. Por favor, cara. O Vettel não pode ganhar. 2 Dois segundos e meio, segundos, Vettel, vai acho. esperando. 2 Tipo, segundos tá, e meio. mas, tá chegando. pô, mas vocês têm Tira me lá, dois zoado lá. aquela hora que eu falei que tava competitivo, porque a Red Bull não tava voando. Mas se você olhar bem na posição ali, tipo, a McLaren tá em primeiro, o Vettel em segundo e Hamilton em terceiro, ou seja, tipo, E duas o McLaren e Weber uma Red quarto. Bull no meio deles. Não, Então e tá o mais Weber em quarto. competitivo. O Weber tá em quarto. Eu acho que se alguém for ultrapassar aí, ou eu... Vai pra... Eu vou pegar a carta Puta merda, velho. Parece que tá um touro bravo. Caralho. Ai, meu... Ai, que minha nossa senhora aqui, velho.
Se desse de novo, eu tirar esse headset, não dá não, cara. 3 voltas pro final. Olha lá o Bruno. Não, Bruno, você não abandonou também. Ai, já era. Soltou uns 3 agora não é brasileiro, pô. Olha lá. Esse é quem? O Weber ou o Vettel? Ah, é o Weber. Mas eu tô fora. Maluco, Parece um- Bruno tá dando uns rancos fudidos, velho. Foi na transmissão, velho. Rodou. Parece Falou um pouco. vocês. Parece um Foi pouco. na transmissão, rodou. Caramba. Puta, velho. Roncando, mano. Tá, poxa, mano. Tá doendo muito. Sacanagem, velho. Ó, falta 2 voltas no final agora, mano. Será que o Weber passa o Hamilton, cara? Sei lá, Passa mano. não. Eu acho meio difícil aí, mas teria que. Olha lá, ele abre asa, mas não consegue chegar, velho. O Button ganhou. É, o Vettel é o segundo, agora é o terceiro. Ah, eu acho. É. Ai, meu Deus. Não vai dormir, não. Né? Olha lá, o Alonso não tem que bem, pô. Tem 500, cara. O Alonso tá. Caralho. Puta merda, velho. Passando mal aqui, velho, de tanto rir. Nossa, velho, vai que tá dando. Cara, Opa! É o Rosberg. Nossa. tá não, hein? Boa. Ai, minha garganta. Ah, tá. Travou a transmissão, que merda, cara. Quando você falou travou a transmissão aqui, que praga. Aí, travou. Ô, Rosberg, isso aí. Você tá vendo pela Olha lá, internet, bota pra Gabriel? melhor volta, cara. 57. Pérez 7,82. passando. É, bosta. Caralho. Agora fodeu. Puta, mano, tá ligado que tá doendo com a minha barriga, né, velho? Ficou em sequência Última agora. volta. Mais uma. Uma volta, velho. Uma volta de corrida. Ai, tô me cagando aqui, Mano, cara. eu tô imaginando o Rodo dormindo lá, velho. Com um headset Tá gigante na cabeça. O microfone no nariz. Exatamente. É boa. Aqui, que o G930 não é um headset pequeno. É, Não, é boa mesmo. Tirar foto, velho. Se eu fosse irmão dele, eu tirava uma foto pra zoar com ele, cara. isso. E vocês, ó? Vocês tiravam uma foto aí pra zoar com ele? Amarrava ele, cara. Maluco. Caramba, que beleza. Última volta, última. É... Eita, nós. Ih, Maldonado. Nossa senhora! Caramba, que porrada. Puta. Que porrada da porra, velho. Exato. Caramba, e ele Pista de parado do boa. outro lado da pista. Ele tá do lado Ih, errou contrário. sozinho. Deixa eu Nossa, mano. Caralho, Nossa. mano. Quem foi parar, velho? Nossa, mano. Puta, que porrada. perdeu Ele errou feio. sozinho, velho. Se liga, Ficou ó. na cara. Ali, ali, ó. Olha lá, ó. Sozinho. Maluco, Oi. que porrada, Ah, velho. sacanagem. Olha a cabeça dele. Nossa. Nossa. Puta, a cabeça Podia ter Ó, quebrado o Buzz, pescoço aí. Não, tem um Hans. Tá de boa. Não, mas balançou demais pra ter Hans Olha lá. ali. Vettel ganha. Vettel segundo. Boa, Badão. Hamilton terceiro. Weber quarto. É você que E o ganha. Rodo Porque Rodo. quem Ó o ganha Rosberg sabe com campeão. problema. Ó o Rosberg. Comemorando, né? Não. O Rosberg tá com problema de suspensão, hein? Tá. Ele. O Rosberg bateu no Ei, descanso ó o do tiozão. Maldonado. Ó o tiozão. Ixi. Olha lá, tiozão. Olha a confusão Ih, aí, ó. Olha caramba, a confusão aí ih. pra chegar. Olha a confusão Puta aí. merda, velho. Ih, Puta, mas ih. E vai botar na reta, e vai todo mundo. Caramba. Não podia ver a água. Olha a bolsa que vai dar ali. Nossa. Porra, que chegada, hein?
Ai, que 4, pariu. Ô, eu quero ver de novo o replay do Maldonado, moleque. Muito fera. Porra, mano, Maldonado foi um acidente também, né? Cara, eu acho que ele arriscou demais. Eu acho que ele tinha que ter terminado a posição que ele tava, tá bom. Sexto com a Williams já, pô. Bom, pelo menos uma coisa, cara. Esse ano o Williams parece que tá melhor que o ano passado, hein? Bem melhor, né? Moleque, é um dos poucos carros bonitos que tem ali no grid. Merece ganhar. É, eles fizeram uma revolução do caramba com esses degraus aí. Vai lá, a McLaren ganha. Evolução nada, ficou um nojo essa bosta. É um fracasso essa droga. Exato, eu não entendi o motivo dessa porcaria. Olha a motinha ali pra ele rodar. Denied. Tá vendo, não, Maldonado? Olha lá, ó, ele vai pegar a zebra ele vai pegar com a roda. É, pega, pra nós. Aí, ó. Pegou na Aí, zebra. ó. Pegou a A roda Agora. dele. Ah! Ei, Maluco. Perdeu o boa, controle, moleque. cara. Perdeu o controle. Essa panca foi muito bonita. Aí, ó, o Rosberg, velho. Alguma coisa aconteceu Ele com foi ele, velho. seco no muro. O que aconteceu com o Rosberg, velho? Cadê? Bateu Eu no cara. Rosberg. Globo. Bem na hora que ia mostrar a Globo depois. Propaganda. Ah, Marguerita Globo. Valeu. Caramba, mas que golpe pra Williams, hein? Tipo, o Bruno Senna se arrebentou. O Maldonado Maldonado conseguiu destruiu. bater na última volta. Já que ele tava assistindo do Alonso, hein, cara. Puta, foi foda, mano. A Williams hoje deu azar, velho. Ah, o próximo Nossa, passo Hoje da foi Williams massa pra é... propaganda do entregador de pizza. Entrega velho. pizza. Ela Macarrão. Carrão. Mas é isso que tem que fazer. Tipo, o cara se ferra na corrida, aí põe uma propaganda pra mostrar que o cara... Pra mostrar quem é o cara. Entregador de Valorizar macarrão. o cara. É um dos poucos Ah, brasileiros que tem na bosta. Fórmula 1. Porque se sai o Senna, sai o Massa, a gente não tem brasileiro na Fórmula 1. E aí? Aqui. E o Barrichello já foi pra Indy. Puta, deu fome agora com esse comercial. Eita. Porra. Caraca, mano. Xiii, cara, é bem... Véi, amanhã de manhã vocês vão entrar, o Rolê ainda vai estar aí roncando. Tio Silvio, faz a pegadinha do som aí. Ai, caramba. Maluco. Beleza. Não, velho, o pior é que... Não, pior que eu vou pagar essa... Olha O que é? só, Rodolfo, lembrando que se você roncar, você ganha a casa. Ganhou a casa. Ai, Caramba. Bosta. Não, já tá tentando rir, né, ó, Kevin? Ai, cara. Tá dando rir mesmo, pô. Nossa, bicho, na moral. agora você... Dá um jeito. Puta merda. Não para mais. Não para, vai, agora já era. Dó de Ué, quem dorme perto dele, velho. Na posição que ele caiu, ele Essa ficou. propaganda então é foda, agora. essa do WoW aí. A guria dá um cavalo de pau no final, que Ave Maria. É, Queria uma muito namorada feio. assim. É, quem não queria? Uau! Pô, é bonitinho. Eu vou pegar essa guria. Se eu procurar o perfil dela no Facebook, eu vou pegar ela. Uau! Cavalo de pau do cacete. Que isso, filho? Ai, porcaria. O Vettel ganhou, Vettel é o segundo, Vettel já começou bem a temporada, ó. Pô, essa quem é foto Pique? aqui do próximo capacete do Veto com um monte de Quem é interrogação. C-Pique? Quem é C-Pique? Ali, ó. C-Pique. Próximo Charles capacete Pique, do é um Vettel. francês. É o... aquele cara da Marúcia lá. Como é que é o o nome? francês C-Pique? da Marúcia. Charles Pique. Acho que tem outros monólogos com nome User tosco. disconnected from your channel. Ih, Quem saiu?
Foi o... Sei lá. É, o Alguém tava Rodolfo. mutado. Anderson Soares. Ah, bosta. O Andro. O cara nem falou. Ah, que beleza. Beleza, hein? Cadê o sorriso na cara? Ah, porcaria. É, não, né? Olha lá, o Beto Doni. Que porcaria, moleque. Na moral. Não, azarento, mano. Tá merda, meu. Beleza. Nossa. Tá começando a aumentar o som, já repararam? A intensidade do filme. Sim. Ui, a voz do Kibe deixa o sono mais profundo. Merda. Eu nem tô com sono. Caralho, tá piorando, velho. Caralho. Ô, esse TS fica aberto 24 horas? Esse TS? Sim. Ai, eu quero ver quem que vai estar aqui quando o Rolo vai acordar, mano. Cara, eu vi que eu queria estar, velho. Eu acho que eu vou ficar aqui até. Isso. Hino da Grã-Bretanha uma vez só e pronto. É, por causa que a McLaren, né, pô? McLaren da Grã-Bretanha, então. Caramba. Duas bandeiras da É, Inglaterra eu e ia uma falar, da eu ia Alemanha. falar a mesma coisa, filho. Eu ia falar a mesma coisa, velho. Não, olha só, Alemanha, Inglaterra. Putz, grilo. Grã-Bretanha, no caso. É, no caso é a bandeira da Grã-Bretanha. E McLaren, ou seja, os dois. Eu não entendo, os caras são ingleses, mas por que eles usam a bandeira da Grã-Bretanha? Eles podem muito bem usar a bandeira branca e vermelha da Inglaterra. É porque é praticamente uma coisa só. Não vale a pena você usar a bandeirinha. Ah, eu sei, é tipo a uniãozinha lá e Branca tal. e vermelha da Inglaterra, como assim? Assim como tem a do United Kingdom. Tem o Isso, Reino é Unido e tem a Reino Unido. Grã-Bretanha. É, assim, o certo seria chamar de Reino Unido essa bandeira mesmo. É, mas tem as duas associações. A É diferença é porque que tem a diferença por Grã-Bretanha país. é o arquipélago todo. Reino Unido são os países que fazem parte, tirando a Irlanda do Norte. Isso. E Inglaterra é um dos Quem que é esse cara aí bodeguinhos que tá que fazem recebendo aí? parte. É bosta. É É o o carinha troféu do de patrocinador construtores. lá, o carinha lá da Qantas Airways. Ah, Não, mas esse maluco é o engenheirozinho louco da Da McLaren. McLaren. Mas o que entregou o troféu é o carinha É o cara da da Qantas. empresa aérea lá. Ei, Esse aí eu não vi beleza. quem era. É um prato. Um prato. É pra É botar um macarrão em macarrão cima. nesse prato. Botar macarrão em cima. Hamilton cheio das emoções lá. Pô, entregaram. Ah, não, tá certo. Peraí, o Vettel foi o segundo, não foi? Foi. Ah, não, tá certo, tá de boa. Não, tá certo. Segundo e terceiro. Não, tá de boa, tá de boa. tio, o Hamilton nem comemorou, você viu, velho? É, O tá, Hamilton- Gay demais. ele tá puto porque ele sabe que vai perder pro Bottas. Ah, então. Olha lá. Exato. Então o Bottas é Champanhe melhor no que ouvido. ele, tem mais sorte que ele, tá puto. Button, na verdade, ele tem muito mais consistência que o Hamilton, né? Alguém passa a entrevista que tem depois? É Ah, bosta. vamos abrir lá a entrevista. Vamos abrir lá a entrevista. Eu acho que a Sport TV passa entrevista com eles que tem depois. Deixa eu Eu ver. acho. Passa. acho que Pera, eu tem. vou passar um link aqui pra vocês. Vou pegar o meu controle. Eu acho que eu vou pular, mano. Beleza, eu acho que nem vou vou na dormir. sala, cara. Deixa eu ver se a Sport TV passa a entrevista dele. Aí eu fico pra entrevista. Velho, eu vou indo nessa aqui, eu vou capotar, velho, que eu tô. Deixa gravando Tô quase- até de manhã. Aí, ó. Quem quiser ver a entrevista. Ei! Tá foda. Eita, nai. Só quero ver Tô quem vai ser o falando. sujeito que vai estar no CTS. Na hora que ele chegar. Nossa, deixa gravando até amanhecer, cara. Sério mesmo. Deixa aí, meu querido.
O meu acho que eu vou ter que desligar pro meu carro acordar assim que ele sair pro trabalho. Não, aqui, se eu deixar ligado, alguém vai me desligar. Ah, É foda, velho. Se eu deixar ligado o meu... Ei, bosta. No. Se eu deixar ligado o meu vai travar, então nem dá. bonito, né? Sempre trava essa porcaria. Eu acho que esse pra TV não vai passar entrevista não. Eu passei ali, Tá não tava passando tendo nada. futebol em um e... O outro tá Nossa, passando um compacto lá. foi isso. Ô, Ei, beleza. beleza. Com um rodo caliente com tudo aí, eu vou vazar. Boa noite pra todos. Chupa Vettel. Ih, agora. Caramba. Beleza, Vai, tio. deixa isso Ih, gravando. caramba, hein? Nossa. Ih, olha só, é. Vai, beija, tchau. Se ele roncar, ele ganha dinheiro. Olha só, Oi, Rodolfo. não. Você veio na caravana de ontem. Na caravana do Puta ronco. merda. Olha só, parabéns. Cada ronco tá mais rápido agora e mais alto. Caramba. Moleque, sério mesmo. O Rodo veio na caravana do ronco. Olha só. Ah, baba, onde fica isso? A maratona do sono, olha só. Ô, filho, tá passando ninguém pulando numas fitas loucas Os nesse Simpsons, sua velho. TV. Que bosta é essa lá? Fica pulando na fita Deixa eu ligar. bizarra. Baixa os Simpsons uma hora dessa verdade, meu. Baixa os Simpsons. Já volto. Voltar mais rapidinho. Falou aí, cara. É, Simpsons. Eu vou indo nessa. Falou aqui, filho. Vou indo nessa. Não, peraí, qual que é o nosso vídeo? Simpsons? Tá, pô. Globo.